Tudo bem com vocês? Aqui é o Renan e hoje estamos para mais um vídeo aqui no meu canal. Mas antes de começar, deixa o like, se inscreve no canal e não ativa o sininho, que eu já falei duas vezes que não dá. Hoje a gente vai jogar Geometry Dash Sub-Zero com o Murilo. Oi! O Murilo vai jogar também, galera. O Murilo vai jogar. Da outra vez ele não jogou, mas agora ele vai jogar. Eu já comi o meu, Murilo. Olhei? Eu já comi o meu. O meu amigo. É que a gente tá comendo amigo. Mas antes de começar, deixa o seu like, se inscreve no canal. Vai, vou dar 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pronto? Então vamos começar o vídeo. Hoje a gente vai jogar Geometry Dash Sub-Zero com o Murilo. Eu sinceramente acho que o Geometry Dash Sub-Zero é o Geometry Dash mais difícil, porque eu não zerei o Geometry Dash Sub-Zero ainda. Não zerei. Porque falta uma ou duas músicas, a gente vai ver daqui a pouco. Senta aqui do meu lado, Murilo. E esse jogo tem é quase a mesma coisa do Meltdown, só que tem outras músicas, é da mesma empresa, só que são... É quase o mesmo nome, né? É Sub-Zero e Meltdown. Quase o mesmo nome. É Geometry Dash Sub-Zero e Geometry Dash Meltdown. Os dois primeiros nomes são... iguais. Vai lá, lavar a mão. Depois você volta. Né? O Murilo foi lavar a mão. Já deixou o like, se inscreveu? Então vamos começar o nosso vídeo. Desculpa eu arrotando aqui. Se você ouviu o meu arroto. Vamos jogar primeiro para as stats. A primeira música... A música mais fácil eu não zerei, tá? A música mais fácil eu não zerei. Então, bora lá. 10 tentativas. Desculpa, a câmera tá tampada porque... Tô com o dedo em cima. Aí vocês não conseguem ver. Pera aí. Entendi. Não vou deixar a câmera menor. Vai lavar a mão. Vamos lá lavar a mão. Pera aí, galera. Voltei aqui, galera. Vamos continuar com a música. É 10 tentativas, igual no outro vídeo. Acabou aqui o anúncio, vamos continuar. Isso é que é trilha sonora. O pior é que pra pausar a música tem que ficar arrastando a câmera. Isso que é o ruim. Porque o botão de pausa fica lá no cantinho, hein? Tem que arrastar a câmera primeiro. Senta aqui no meu lado. Puta pega. Aí. É 10 tentativas e depois o Murilo joga outra música. Ele gosta. Ai,
Ah, caramba, véi. Vamos baixar um pouquinho só, na moral. Antep 8. Nossa, 8 já? Agora tá bom. Agora tá bom. Vem aqui, Murilo. Vem aqui. Vem aqui. Já tô no tap novo. Porque quando chegar no 10, eu vou usar. Ô, Murilo, levanta suas calças, Murilo. Vem aqui. Anúncio de novo, quer ver? Sabia! Vamos dar aquela passadinha rápida. Vocês já conhecem. Knock in. Nossa, minha mão tá molhada. Caramba, velho, essa música é muito difícil, mano. Power Trip, a última música, a mais difícil. Se liga, gente. Olha isso, gente. Olha isso, gente. Como é que eu vou passar disso, gente? Como é que eu vou passar disso, gente? Como eu falei... Esse daqui tem que coletar 5 moedas secretas. Esse daqui é segredo. Esse daqui é segredo também. Esse daqui tem que provar que você é fraco. Esse daqui tem que terminar pra start no normal mode. Esse daqui tem que completar Knock In no normal mode. Tem que completar Power Trip no normal mode. 3 moedas no Press Start. 3 moedas no Knock In. 3 moedas no Power Trip. O player usou... O player usou o Talk. Isso não é muito efetivo. Não pode ser feito. Você não está preparado. Você deve fazer alguma coisa. Errei. Thank you.
você desbloqueia uma skin apertando 100 vezes. 100 vezes. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. No episódio não. No jogo de hoje, se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal. Não ativa o sininho porque não dá, já falei mais de 3 vezes. Muito obrigado por assistir esse vídeo e agora tchau.